Ele vai saber o Renato Pio.
Agora representando
Aí, Veneiro! Aí, Veneiro, ninguém patrocina no meu cavalo forte, professor! Na ponta do nó! Vem, vem, vem! Representa Alagoas! Vem! É o Papo e Palmeiras olhando agora pra fazer janela! Pois é, essa não tiveram, eles vão botar lá mesmo. Dom Vitor, Mancha da Bahia e Emerson Vicente, o Apolo do time. Agora, Dom Vitor! Eu já vou ver como vem a beleza do que está fazendo na Bahia. Em busca de 50 pontos, em busca de uma vaga para disputar com a Bíblia de Deus. É o convite que se apresenta aí, vem ele. Ao passo do ouvido. Parabéns, cara. Valeu. Que é o Rodrigo, seu cabrão. Essa égua aí, não
foi muito fácil, mas também não foi muito difícil, não, né? Graças a Deus deu tudo certo aí, parabéns aí pelo seu trabalho, empenho que você teve para chegar nessa grande final e levantar o título de campeão. Parabéns, cara. Obrigado, prefeito. E agradecer primeiramente a Deus por estar aqui uma hora dessa e se tornar campeão. Graças a Deus, agradecer a todos que estão concentrados na aí, agradecer a família da gente em casa, para você também. E parabenizar eles, né? Agradecer a toda a galera do grupo Pimentel pela estrutura, pela brigada aí, apoiada. E graças a Deus, até um horário bom aí para todo mundo. É isso aí, cara. Combinar aqui o Fábio Leal para entregar aqui o outro troféu. É de campeão. Alguém de Carlos Lemes. Carlão.